on standby. Be on standby. Thank you.
my Lord, the mightiest, mightiest prophet of the Lord. Hallelujah! Hallelujah! Um aleijado andou. Um aleijado. Na Austrália. Um homem com um tumor cerebral não podia nem usar as mãos, totalmente paralisado. Na Austrália. Ele estava se arrastando no chão. Totalmente no chão, não podia nem usar as mãos. Mas com um decreto no dia 5 de maio. O aleijado andou! Um aleijado andou na Austrália. Um homem com um tumor cerebral que paralisou totalmente ele, inclusive as mãos, foi totalmente restaurado pelo decreto dos mais poderosos profetas do Senhor no dia 5 de maio. Louvado seja o Senhor, os poderosos profetas do Senhor. A mãe estava dando comida para ele, ouvindo o decreto que vinha desde Nairobi. A mãe estava dando comida para ele e ouvindo o decreto que estava sendo feito de Nairobi. New South Wales, na Austrália. O sangue de Jesus. O sangue do Messias. O aleijado andou. Ai, li, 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 li. A mãe estava dando comida para ele, alimentando. E quando ela acabou de alimentá-lo e foi para a cozinha, quando ela voltou, ele estava andando! Ui! Que toda a terra saiba que o Messias está vindo, que o Senhor está fazendo maravilhas em toda a terra. E os profetas do Senhor disseram no decreto que os aleijados iriam andar mesmo nos outros países fora do Quênia, em toda a terra.
amado. Breaking News! Breaking News! Da Austrália! Breaking News da Austrália! Um aleijado! Um aleijado andou na Austrália! Breaking News da Austrália! Um aleijado! Totalmente aleijado no céu! Levantou e saiu andando pelo decreto dos mega profetas do Senhor. Oh,
Aleijado andou! As crianças do orfanato estão celebrando! Esta celebração é das crianças do orfanato da rádio. Um aleijado andou na Austrália! Um aleijado andou na Austrália! Um aleijado andou! Povo abençoado! Isto é chocante! Isto é histórico! Os dois mais temíveis profetas de Yahweh! Eles decretaram cura. E com este poderoso decreto, um aleijado andou todo o caminho até a Austrália. A unção está intensificando. O avivamento está explodindo. Aleluia! Ao mesmo tempo que o Senhor está ferindo a Austrália com uma maldição, Ele está abençoando o seu povo na Austrália, que está obedecendo, que está se arrependendo. Aleluia! On the 5th of May,